Está ao vivo. Rafael, estamos ao vivo. Já está, ele não está ouvindo. Muito boa tarde a todos. Acabo de assistir a entrevista que o Kennedy Alencar fez com o presidente Luiz Inácio Lula da Silva, uma hora e meia de entrevista da maior importância. O Lula teve a oportunidade de expressar o seu sentimento sobre as injustiças que aconteceram, que levaram-no à prisão, 580 dias preso, e ele mostrou a sua convicção de como irá comprovar perante o Supremo Tribunal Federal a sua inocência e portanto, explicar passo a passo. Isso ele o fez hoje em boa parte, mas acredito que será ainda de forma mais completa, quando estiver perante o Supremo Tribunal Federal e comprovar a sua inocência. E eu acho muito importante que o Lula tenha dito, ao ser perguntado sobre qual é o maior problema brasileiro hoje, ele disse que é: precisamos todos enfrentar a extraordinária desigualdade que há em nosso país. E eu quero muito estar dialogando com o presidente Lula em tudo que estiver ao meu conhecimento, poder colaborar com ele para enfrentar o tema da desigualdade. E quais são aqueles instrumentos de política econômica e social que possam efetivamente levar o Brasil a se tornar uma nação muito mais igualitária, muito mais fraterna, solidária? E quais são os instrumentos que levem a este Brasil que vem a ser um exemplo de desenvolvimento, mas desenvolvimento com igualdade maior para todos nós brasileiros e brasileiras? Então, é claro que nisso está a melhoria da qualidade da educação, da boa saúde pública para todos, os bons instrumentos de economia solidária, de microcrédito, mas dentre os instrumentos está a questão relativa às transferências de renda. E eu quero muito colaborar, cooperar com o Lula para que tenhamos em breve no Brasil uma renda básica universal e incondicional para todo e qualquer cidadão brasileiro. E ainda hoje eu vejo os movimentos sociais, como os movimentos negros, os movimentos das mulheres e todos, dizendo que é importantíssimo que nós venhamos a assegurar às pessoas, que sobretudo aos negros, aos indígenas, aos mais pobres, a todos aqueles que, por exemplo, estão em condições de rua. Aumentou muito o número de pessoas em situação de rua em nossa cidade, aqui em São Paulo, mas em tantos lugares do Brasil. As pessoas com os problemas decorrentes da Covid-19 estão com maior dificuldade de encontrar o seu acesso à renda, ao emprego. Então, é fundamental e eu acho importantíssimo que possamos nós, brasileiros, contar novamente com a liderança extraordinária do presidente Lula. Ele se colocou como disponível perante o Partido dos Trabalhadores e as forças progressistas para, inclusive, considerar ser candidato à presidência. Diz que, se ele não for candidato à presidência, ele estará certamente apoiando o candidato escolhido pelas forças progressistas, mas é importante saber que ele quer muito ter a oportunidade perante a justiça brasileira de
comprovar a sua inocência. Eu quero transmitir a vocês, eu nestes últimos dias eu li esse livro que eu recomendo a todos vocês, o livro chamado A Verdade Vencerá, O Povo Sabe Por Que Me Condenam, de Luiz Inácio Lula da Silva. Se trata de um livro da Boitempo, e um livro bastante importante, porque tem neste livro uma entrevista muito longa do presidente Lula com diversos amigos e jornalistas, inclusive como o Juca Kfouri, o Gilberto Maringoni, como também a Ivana Jenkins e a Maria Inês Nassif, e enfim, e eles perguntaram muito ao Lula sobre o que aconteceu que o levou aos 580 dias de preso, e de uma maneira que ele não considerou justa, porque em tantas ocasiões deste livro ele disse, aliás, na entrevista hoje, que ele desafia qualquer empresário, qualquer pessoa que algum dia tenha oferecido e ele aceito qualquer vantagem pessoal para tomar alguma decisão que pudesse beneficiar este empresário, que ele jamais foi, ele jamais aceitou qualquer ato, portanto, de corrupção, e ele quer comprovar isso da maneira mais completa possível perante a justiça brasileira, perante o povo brasileiro, e quer comprovar que o juiz Sérgio Moro e o senhor Delanhol, como procurador, agiram de forma incorreta com ele. Então, eu tenho muita confiança de que isso possa vir a acontecer. E então, querido presidente Lula, coloco-me à disposição de ajudar. Eu, como que fui representante do PT desde deputado estadual, federal, senador, vereador, presidente da Câmara, hoje nova senador por 24 anos, eu que, como professor de economia, te conheci e participei da fundação do PT em 10 de fevereiro de 1980. Eu quero aqui dizer para você o que eu souber de economia, como professor de economia, como companheiro seu do PT. Estou à disposição de ajudar sobre o tema da desigualdade, que você considerou o mais importante. E você sabe que eu gostaria muito de dialogar com você para demonstrar como é que, se nós quisermos construir uma sociedade livre, uma economia sã, a renda básica universal e incondicional é fundamental, como aqui mostra o seu amigo, o professor Philippe Van Parys, o Yannick van der Bort, uma proposta radical para uma sociedade livre e uma economia sã, que tem o meu prefácio. Então, e eu notei que você, quando falou da desigualdade como o tema de extraordinária importância, você disse que foi então se encontrar com quem? Com o nosso querido Papa Francisco. E eu quero muito te dar este livro, Vamos Sonhar Juntos, onde o Papa Francisco enaltece, na página 143, como é que a renda básica de cidadania
Vamos ajudar as pessoas a completar o tempo dedicado a trabalho remunerado com o tempo para a comunidade. Então, parabéns a você, parabéns também ao Kennedy Alencar e a UOL por terem realizado esta conversa tão importante com o nosso querido presidente Lula. Um grande abraço, um beijão a todas.